Salve, rapaziada, beleza? Quem falou, Max, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Também com mais vídeo. Dessa vez estou aqui no MS2 e hoje estamos mais uma vez aqui no mapa Norte Rio, beleza? Hoje a gente vai estar fazendo a linha 470, saindo aqui do Jacarezinho sentido Mercado, beleza? Estamos aqui com esse Marco Polo Torino 2007, está na pintura da aviação Salutran, ônibus é o 14086, beleza? E é com ele que a gente vai estar fazendo a linha 470. Estamos aqui na rodoviária Jacarezinho, beleza? Tem só a gente aqui, agora são 21h11, nosso horário de saída é 21h30, então falta alguns minutos para a gente estar iniciando, tranquilo? Vou estar adiantando o relógio aqui para ver se vai aparecer a galera. Aí, coloquei um minutinho antes da saída, já apareceu a galera aqui. Vou mostrar o interior do ônibus aqui, ele tem a cobrança aqui, top demais. Cadê? Tem aqui a parte de trás, beleza, ele é no padrão duas portas, tem as janelas aí que a gente consegue abrir, beleza. Aqui meio que na metade do ônibus aqui, perto do cobrador, e um pouco mais pro final, tem elevador ali na porta do meio, e é isso. Deixa eu mudar o nosso itinerário aqui pra tá embarcando a galera, sentido mercado. Aí, esperar mudar o letreiro pra galera acordar. Aí, acordaram. Eita, e aquele tiozão descendo do telhado aqui? Mas ok. Esse aqui é o interior da nossa máquina. Ó, tem cobrança aqui também, ó. Tudo bem. E é isso, mano. Vamos esperar a galera entrar aqui. Já ativando a câmera do volante aí pra vocês. Beleza. E bora ligar a máquina, né? Aí. Já tem um gente boa que vai ficar ali na porta. Mas ok, não tem o que fazer. Vamos ver se tá no horário. Beleza. Certinho o horário de saída. Bora tá iniciando a nossa linha. Parece que o painel dele tá estragado, né? O alerta não tá piscando lá no painel do ônibus. E olha a velocidade desse alerta. Você tá doido. Deixa eu ativar a seta aqui. Vambora. Ligar o farol aqui. Beleza. E simbora. Quem puder tá fortalecendo aí com like, agradeço demais. Quem é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. De novo, toda segunda, quarta, sexta e sábado, sempre às 5 horas da tarde. Saindo dessa rodoviária que é bem apertada. Até conseguir passar sem subir. Simbora. Quem quiser tá baixando o ônibus ou o mapa, o link vai estar na descrição. Pera aí. Não tive a seta, não? Não tinha ativado. Bora. Acho que faz um tempinho já que eu não ando com o Torino em 2007. Olha o tamanho dessas lombadas.
Vai pedir primeira. Economia mandou um abraço. É, o painel do ônibus está queimado mesmo. Fechou, Maria. Ué? Isso é o cobrador? Vendo nada. Aqui vai, não é possível. Rapaz, ponta aqui sem iluminação pra rapaziada, hein? Tudo bem?
casinha de serra, parece, né? Um pouco aqui na câmera de fora. E o pessoal tá com conversa. Morreu? Não. Vai tocar o sinal e não vai descer, não? Tá. Ah, agora eu quis descer, né? Depois que eu fechei. Beleza. Mano, o carro enfiou debaixo do ônibus. As lombadas aqui é sinistra, é. Olha isso. E aí? Parar aqui, porque se eu for mais pra frente eu não consigo ver mais o semáforo ali. Ih, tá patinando. Linha com muito morro assim é bom fazer com o Volvo. Volvo que é forte. A maioria, né? Fechou, Maria. Valeu. Esse é o cobrador, né?
esses pontos no meio do mato aqui? O que esse pessoal vai fazer? Meu amigo. Agora que eu vi ali no painel que o painel tá funcionando. É só o ângulo que a gente tá, o volante tá na frente. E chegamos. É isso, rapaziada. Chegamos aqui no nosso ponto final. Libera o desembarque da rapaziada. É isso. Top demais, hein? Mais uma linha concluída aqui no mapa Norte Rio. Beleza? Mapa top demais. Quem quiser tá baixando, o link vai estar na descrição. Link também do ônibus vai estar na descrição. Beleza? Espero que você tenha curtido o vídeo, tenha curtido a viagem. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis.